بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Profeta sallallahu alaihi wasallam, no mês de Rajab, costumava fazer um dua que era: Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadan. Oh Allah, abençoa-nos o mês de Rajab e o mês de Sha'ban. وبلغنا رمضان e faça-nos chegar até o mês de Ramadan. E dias antes de começar o mês de Ramadan, o profeta sallallahu alaihi wasallam chamava os seus companheiros e conversava com eles, aconselhava e dizia que está para vir um enorme, grande mês. Shahrun azimun. E este mês contém muitos benefícios, desde jejuar, momentos de nós fazermos os duás, as preces, dar de comer a um jejuador. Então perguntaram: Ya Rasulallah, sallallahu alaihi wasallam, se não tivermos nada, então o profeta disse: uma tâmara, um copo com água, leite, só para vermos a simplicidade do Islam, mesmo no que diz respeito a alimentar aquelas pessoas que não tenham possibilidades. E o hadith é enorme, onde o profeta diz que cada recompensa, cada ação, a recompensa de cada ação é 70 vezes ou mais. Diz que este mês contém uma noite, Leila, e esta noite, khayrun min alf shahr, é melhor que 1000 meses, aquilo que nós chamamos de Laylatul Qadr. A partir da manhã, depois de Maghrib, entraremos nas últimas 10 noites do mês de Ramadã. Ramadã começou, Ramadã continuou e Ramadã agora está a deixar-nos. Aquelas pessoas que aproveitam e que aproveitaram e que ainda irão aproveitar, e que os que não aproveitaram ainda podem o aproveitar. Se nós temos, por exemplo, um pedaço de pão, um único pedaço de pão, e estamos com muita fome, o que é que iremos fazer com este pedaço de pão? Iremos dar as migalhas aos pássaros, aos pombos, ou iremos comer? Você está no meio do deserto, tem só uma garrafinha de água deste tamanho e está com muita sede, está no meio do deserto. O que é que você faz com esta água? Lava os pés ou mata a sua sede? Nós só temos uma vida aqui neste mundo. É um mundo temporário, é um mundo onde nós temos muitas tentações, é um desafio. Nós temos à nossa frente aquilo que é lícito e aquilo que não é lícito. Ser fiel, ser justo, humilde, honesto, sincero, ser adorador, um único Deus, conversar com Ele constantemente. Este é o desafio que o ser humano tem, e só poderemos saborear este desafio
se tivermos dentro destas características. É como se fosse estivéssemos a falar ou a elogiar o último modelo de um carro que saiu. Não vou mencionar a marca porque depois podem pensar que eu estou a fazer publicidade. E mesmo mencionando a marca, não iria ganhar nada pela publicidade. É o carro do seu sonho. E você está lá. Você pode ter o melhor carro, mas se não souber conduzir, nada lhe serve. E você pode ter carta de condução, se não tem carro, nada lhe serve. Então nós temos imã e amal. Imã, crença. Amal e as nossas ações. É um desafio viver neste mundo. É. E agora, por aquilo que nós estamos a passar, mais ainda. E agora, o nosso imã estará mais ou será mais testada. Ramadão vai acabar. E com o Ramadão, o que é que nós iremos espiritualmente obter? Cada um é que sabe. Mas esta confiança, este diálogo com o Criador para remover as nossas aflições que estão a surgir e que irão surgir, é Ramadão é que nos prepara. Então, esta noite pode ser uma das noites ímpares. Isto é, pode ser 21ª, que é amanhã, não hoje, amanhã depois de Maghrib, 23ª, 25ª, 27ª ou 29ª. É a melhor noite, não só do mês, mas também do ano. Fihi leila, khairum min alf shahr. Então, aproveitar essas noites, se a pessoa puder fazer todas as noites, as últimas 10 noites, Nurun ala Nur. Nurun ala Nur. Isto é, melhor coisa. Pode não ficar acordado toda a noite. Não é isto que se pede. Não. Fez o seu salato tarawih, descansou, acordou e fez o seu vudu, faça 2, 4, 6, 8, 10, 12 rakats de tahajjud. Ou faça só 2 rakats de tahajjud, 2 rakats de tahajjud e faça o seu duá. É momento em que malaicas dizem também amém. Para além de nós termos no mês de Ramadão esta hora, que é a hora de iftar, a hora de quebrarmos o jejum, momento propício para os nossos duás, a hora de tahajjud também. Se puder ficar acordado toda a noite, nessas noites ímpares, alhamdulillah. Mas atenção, ficou acordado, fez o suhoor, não vá dormir. Faça o salato al-fajr e depois, se quiser descansar. Fardo é fardo. Portanto, ontem, por acaso, lembrei-me agora que estávamos a falar sobre o Shaitan acordou a Ibrahim alaihissalam para fazer o salato al-fajr, né? Eu disse que ia contar a outra parte para hoje. E o Shaitan, o Satanás, acordou Abraão, Ibrahim, alaihissalam, na hora de Fajr, para ir fazer a sua oração, a primeira oração. E ele pergunta: Shaitan, porque é que tu estás-me a acordar?
Tu és daqueles que influencias-nos para dormirmos. O Satã o que é que diz quando nós estamos deitados? Mais um bocadinho. Mesmo tocando o alarme, a pessoa ponha, está um pouco sonolento e ponha a mão no alarme, que eu vou acordar daqui a 5 minutos novamente e por aí fora. E não é por acaso. No adhan de Salatul Fajr, só Salatul Fajr, no adhan de Salatul Fajr, acrescenta-se uma frase. Depois da pessoa dizer Hayya ala Salah, Hayya ala Falah, o que é que a pessoa diz? O que é que o muadhin diz? As-salatu khayrun min an-nawm. As-salatu khayrun min an-nawm. Porque é aquela hora em que a pessoa está deitada. Então Ibrahim levantou, foi fazer a sua oração, o seu namaz, o seu salat, da forma como era feita na altura. Depois de fazer o salat, depois de fazer o seu habitual wazifa, dhikr, aquilo que ele costumava fazer, e depois foi ter com o shaitan. Porque ele tinha que saber como é que é possível o shaitan acordar para eu fazer a oração. É. Shaitan disse, tudo bem. Se eu não tivesse acordado, se tu ficasses a dormir, se tu acordasses durante todo o dia, tu não deixavas o musalla, não irias deixar o sítio porque irias pedir perdão constantemente por teres perdido uma oração e eu, como Shaitan, não gostaria de te ver com esta ligação constante com o Criador durante todo o dia. Então o que é que eu fiz? Preferi acordar-te. Assim fizeste a tua oração na hora e já não vais estar constantemente ligado com o Criador e a chorar perante Ele. Portanto, esta foi a estratégia que o Shaitan teve para que Ibrahim não ficasse o dia inteiro recordar Allah. Suratul Fil, era onde nós ficamos. Allah protege, acaba. E quem construiu a Kaaba? Ibrahim. Ibrahim Abraão, alayhi salam, é uma personalidade muito marcante, muito, historicamente e espiritualmente. E podemos dizer assim, Ibrahim, para além de ser considerado Khalilullah, o amigo de Allah, é considerado como Abul Anbiya, pai dos profetas, porque vieram muitos profetas descendentes de Ibrahim. Ishaq, Ismail, Ishaq, Yaqub e muitos outros. Então, o Corão, não só o Corão, a Bíblia, os judeus e os cristãos também consideram como o patriarca Abraão, o pai dos profetas. Ibrahim foi a pessoa que reconstruiu a Kaaba, podemos dizer assim, mas foi desde Ibrahim alaihi salam é que a Kaaba tem a visibilidade que ainda hoje tem. Foi construída por Ibrahim alaihi salam. Pela ordem de quem? De Allah. E depois de construir a Kaaba, e eram dois ou três ou quatro tijolos, não é? Não é o que nós vimos hoje. Portanto, se recuarmos um pouco na história, iremos saber que as construções na altura não tinham, não eram, ou não eram feitas como hoje são feitas. Apesar de nós sabermos que existiram povos que eram, para além de serem arrogantes, eram mais fortes, mais poderosos, né, e tinham suas construções brutais, né, sem a maquinaria que nós temos hoje. Mas enfim. Então Ibrahim deu início da construção e é interessante, depois, porque é que Allah disse Ibrahim para construir a Kaaba? Inna awwala bayt.
Versículo do Alcorão, onde Allah está a dizer, Deus está a dizer que a primeira casa, Awalabait, Wudialinas, foi feita para as pessoas, para que as pessoas juntassem, agrupassem, fizessem as suas orações em congregações, em conjunto, Bibakkata, Makkah, Mubaraka, abençoada. O Ahuda e orientação. Há milênios de anos, Allah já tinha escolhido Al-Kaaba, não só um lugar de bênção, mas também é desse lugar que sairá a orientação lil alamin, para todo o universo. Ibrahim foi escolhido para esta missão do início ou da construção. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim, nela contém sinais visíveis, né? Sinais visíveis de quem? De Ibrahim. Maqam Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. E quem nela entrar está em segurança. O lugar mais seguro. Wa man dakhalahu kana amina. Quem entrou está seguro. É criminoso, é assassino. Lá dentro não se pode fazer nada. Deixa ele sair. Depois é que é apanhado ou imprisionado. Portanto, a Kaaba foi construída. Para quê? Depois de dar esse início, outra segunda missão. Isto estamos a falar da Kaaba. Abraha, comandante do exército, vem com a intenção de destruir a Kaaba. A Kaaba tem a sua história. A Kaaba tem a sua história. E se eu não me engano, Al-Furqan, há uns anos atrás, numa das edições, tem um livro interessante sobre a história da Kaaba. É só ir ao à página de Al-Furqan e ver a história da Kaaba toda. A Kaaba é a orientação que nós temos quando nós fazemos a nossa oração. E ela existe. Fisicamente existe, está lá. Tem a sua história. No entanto, passou por vários momentos, várias fases, né? Houve inundações, houve incêndios, por aí fora. Mas, porquê? Qual era o objetivo? Também era chamar as pessoas para fazerem a peregrinação. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ. Ó Ibrahim, chama as pessoas, convida as pessoas, fala com as pessoas, as caravanas que passarem, prepara as pessoas para virem fazer o Hajj. E virão de onde? De lugares longínquos. Isto dito a Ibrahim a.s. مِنْ كُلِّ فَجِّنْ عَمِيقٍ. O que era longínquo no tempo de Abraão? O que era longínquo no tempo de Abraão? E o que é longínquo hoje no nosso tempo? Hoje, no nosso tempo, é capaz da pessoa fazer Salatul Fajr no aeroporto ou na cidade de onde a pessoa pretende sair e fazer, por exemplo, Salatul Maghrib ou Salatul Isha em Haram ou em Medina. A pessoa faz Salatul Fajr, por exemplo, em Lisboa, e é capaz de fazer Salatul Maghrib ou Salatul Isha em Meca ou em Medina. No passado, não era possível. E provavelmente aquelas pessoas nunca imaginariam que
chegasse um tempo em que as distâncias fossem muito mais curtas, seriam encurtadas. Então, Abraha e o seu exército, pela ordem do governante, decidem destruir a Kaaba. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Não viram a estratégia que eles tinham, aquilo que eles intencionavam fazer, né? Ficou tudo frustrado. Tadlil. Então, como é que Allah salvou? Utilizou uma das criaturas. Wa arsala alayhim tayran ababil. Enviou bandos de pássaros. E pássaros, nós sabemos quando é para fazer estragos. Wa arsala alayhim tayran ababil. E o que é que esses pássaros tinham nas suas perninhas? Wa arsala alayhim tayran ababil. Tarmihim bihijaratim min sijil. Tarmihim, atiraram. Hijara, pedrinhas. Min sijil. Sijil, estamos a falar de um barro que foi cozido no inferno. Portanto, eram pedacinhos de inferno. Atenção. Agora, vejamos que aquele barro, quando caiu sobre as pessoas, fazia explosões ou incomodava as pessoas, ou incomodou. Atenção. Barro cozido de inferno, portanto, deveria ser quente, de certeza. Mas quem é que tinha? Estava nas perninhas de quem? Daqueles pássaros. Mas aqueles pássaros, nada aconteceu. Allah criou um sistema de uma tal forma, né? É como se fosse, por exemplo, eu pegasse carvão a queimar, um carvão quente, mesmo quente, brasa, eu pegasse dele e eu não me queimasse. Mas se eu atirasse sobre alguém, aquela pessoa seria incomodada. Vejamos o sistema ou como é que Allah utilizou. Porque tanto carvão queima o ser humano, como também pode queimar a perninha dos pássaros. Mas Allah criou o sistema de uma tal forma, aqueles pássaros, ou cobriu aquele barro de uma tal forma para os pássaros não ser incomodativo. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّنْ سِجِّيلٍ. Sijil é algo que tenha sido cozido no inferno. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ. Então tudo aquilo tornou-se como uma palha que foi devorada pelo gado. Então todos eles não tiveram sucesso. As pessoas de Meca viram, claro que não filmaram, porque não tinham o sistema que nós temos hoje de filmar, não fizeram selfie, porque se fosse hoje, a primeira coisa que nós iríamos fazer era fazer uma selfie, mandar para as pessoas amigas, né? Ou filmar, pôr nas redes sociais. Eles não tinham nada disso. Então aquilo ficou na memória das pessoas. Alguns escreveram, mas poucos sabiam escrever e ler. A maioria das pessoas guardou aquilo na memória. E foi considerado como Amul Fil, o ano do elefante. Ficou na história da Arábia, mais concretamente na história da cidade de Meca. E foi no ano de Amul Fil, que nasceu quem? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Também, Hikmat, para as pessoas não se esquecerem, no ano em que nasceu o Khatamul Nabiyyin, Imamul Mursalin, Muhammad bin Abdullah, sallallahu alaihi wasallam. Aquele que recebeu a mensagem e transmitiu a mensagem. Aquele que nunca mentiu, não caluniou, não difamou, não foi injusto,
mostrou o que era ser humilde, o que era ser simples e o que era ter um bom caráter. Allah diz: Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sem dúvida, ó Muhammad, o teu akhlaq, tua conduta, tua forma de estar é das melhores. La'ala khuluqin azim. Ninguém mais. Virão pessoas, sem dúvida, irão fazer N coisas, mas aquele equilíbrio entre din e dunya, aquele equilíbrio entre din e dunya, aquele equilíbrio entre a vida mundana e a vida eterna e a vida espiritual, com aquele din, ninguém mais. O Corão menciona os mensageiros, os profetas que antecederam. O Corão menciona nomes de muitos profetas e alguns vêm muitas vezes mais que o nome de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ele não discutiu com Allah. Muhammad não disse: Oh Allah, então o nome de Isa vem mais vezes que o meu nome, o nome de Musa. Cada sipara que nós lemos tem Musa, Firaun, Musa, Firaun, Musa, Firaun. Não disse: Oh Allah, porque é que o meu nome só vem 5 vezes, como nome próprio? Pois o estilo que Allah tem para com o seu mensageiro é único. O estilo que Allah tem para com o seu mensageiro Muhammad é único. É claro que com os outros profetas e os mensageiros também teve. Não vamos ignorar. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Nós não estamos a distinguir, não estamos a dizer quem é melhor. Não, todos eles cumpriram a sua missão. Mas a forma como o diálogo que o Corão menciona para com Muhammad é único. Isto tudo para dizer o quê? Isto tudo para dizer o quê? Eu e você, nós pertencemos à Ummat de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A uma dele. E devemos agradecer. Portanto, Suratul Fil fala sobre um episódio, okay, histórico. As pessoas assistiram, viram, falaram sobre isso, falam sobre isso. E porque é que o Corão também volta a falar? Por variedíssimas razões. Mas uma das razões é para dar de entender a todo mundo, man kana lillahi fahuwa lahu. Quem é do Criador, o Criador passa a ser dele. Mesmo que seja um objeto. Se esta coisa está ligada ao Criador, o Criador irá proteger. Proteger acaba. Se nós, eu e você, se nós nos ligarmos ao Criador, se nós pertencermos somente ao Criador, não é radicalismo, não é fanatismo, não. Não. Se eu e você, se nós nos pertencermos ao Criador, então ali sim, nada nos incomodará. Nenhuma força. La hawla wa la quwwata illa billah il aliyyil azim. Está na hora do nosso duá. Devem saber que há um apelo, isto é só uma parte, muito rapidamente. No dia 14 de maio, quase todo o mundo vai jejuar. Os muçulmanos têm que jejuar porque estamos no mês de Ramadã. Os cristãos vão jejuar, os católicos vão jejuar ao apelo do Papa. Para além dos católicos, os outros cristãos também vão jejuar no dia 14 de maio. Portanto, nós, alhamdulillah, estamos a fazer, eles vão fazer, vão nos acompanhar, tudo bem. Vamos fazer uma oração em conjunto, nós fazemos todos os dias e continuaremos a fazer. E nas nossas orações, nós incluímos todos os seres humanos.
todos os seres vivos. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم المنافقين Oh Allah, a Ti é que nós imploramos e a Ti é que nós pedimos ajuda. Oh Allah, perdoa as nossas ofensas. Oh Allah, Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'afu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'afu anna. Oh Allah, Tu és o perdoador. Allahumma innaka afuun. Oh Allah, Tu és karim, Tu és generoso. Oh Allah, tuhibbul afwa, Tu amas, Tu gostas de perdoar. Tu gostas de perdoar. Fa'afu anna, perdoa-nos. Oh Allah, se Tu não perdoares, ninguém mais nos perdoará. Oh Allah, a Ti é que nós imploramos, a Ti é que nós pedimos ajuda. Oh Allah, facilita aquilo que nós desejamos, remove as nossas aflições. O Allah remove as nossas aflições. Se Tu não removeres, ninguém mais removerá. O Allah aceita o nosso dua. O Allah aceita o nosso jejum. O Allah aceita aquilo tudo que nós estamos a fazer. Allahumma laka sumna, wa bika amanna, wa alayka tawakkalna, wa ala rizqika aftarna, fataqabbal minna, ya arhamar rahimin, ya khayral raziqin, ya khayral raziqin, irhamna. فتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين